De noite chove água, agora canto da manche, água bem parada ali. Porque é água de tudo, geral. E a gente fica desmoralizado. A gente fica desmoralizado. E que é dia que a água está começando a entrar. Na terreno, dia que está invadindo as paribas na nove, nem tem amigo, nem tem a barra cheia, não tem um palo, valeu de um tambor de mim, só na rega um dia. Mas é perda, porque quem é que dá para uma rabote dentro da água, vai trair de se uma história bem com a minha limpa ainda de mar, quem é que dá para uma comida que eu ainda quero ganhar, outro ia botar aquela boneca, outro já estava aqui está comendo pronto, outro ainda estava ainda está se procurando da boneca, que não fica por completo desvariado. É doer, é triste, mas tudo alguém tinha que ter esse planta dentro da água. Estava pega para trazer a varada, não passei com a fora, está chorando. Não é doido. Ainda trazer a varada nova. É um marido que tem coisa da polada na estrada, não é porque a varada é miúdo, não é chão. Não é qualquer animal. Não está nem um pouco casca para comer. Bate aqui está comigo. Levanta. Na cerideira de Boventura, fatto. E tudo em quanto. Onde eu lavorava? No outubro, tu dai di frutta. Na fevereiro, le donne coltivava. Na marzo, tu di fruttava. Na julho, che avendo mare di comercio da salvo outra vez. E a orta lì era coltivare, di chiavo che alcanzava, era coltivare pur malinti. Mandioca, batata, cana, repuglio, tomate, cebola, alho, tudo não está construído. Ainda, banana, gafla. Ainda é pouco tempo, de canto bem fazer o barragem, não tinha outra banana, mas perdi um pouco. E para trás, na ribeira. Banana também, você não. Mas, água baixa tudo, não fica sem nada. De boca e barragem bem riba, daqui a melhor barragem na Boventura. Melhor terreno, e aí boca e barragem bem riba. Aqueles que ficam aí de baragem para baixo, que eles ficam com mais orientação de trabalho, porque eles ficam aí mais livres. Mas enquanto nós que ficamos de baragem para cima, vamos ficar paralisados. Fica assim, sem nada, pelo menos que tem um ramo de pelo nele profundo. É um homem que está certo a busca. Você me quer certo a busca. Também entrando, minha filha, graças a Deus. Meu marido luta de morte. Ele é de morte, ele luta uma vez com a filha. Eu gosto de quem fica a mim. Canjurear, o Deus está na céu, mas também dificuldade, tchau. Também para fazer mesmo coisa noutro sítio com irrigação. Claro, sistema de irrigação moderna, gota, para não se bem economizar a água para não desbanjar. Que ali é aquele parque que é de erva também trata. Essa também hoje tudo que a gente tinha essas propriedades, essa também dá outra propriedade equivalente. E se for o caso, está sendo indenizado. Mas nós outro prefiro. Para não dar outro sítio para não. Para esse continente tem aquele mesmo tipo de vida. Para esse cachimbo, quem esse foi prejudicado. O objetivo é desenvolver. O objetivo é que não prejudica ninguém. Onde que trabalhar, tudo é poder. Aquele pé de banana que eu divido. Vai na mandioca, cana, e enquanto eu gosto de hortaliza, e aquelas outras coisas que eu tenho, aquelas responsabilidades do país. Dinheiro está caro, porque me pode ficar com o panache, com montanha e dinheiro. Pode me perder quatro canteiros de base, ainda prefiro ficar com quatro canteiros de base e ficar sem dinheiro. Põe de base, com nossa água, me canto que levantava, nossa água era
que tu vai chover, a água está passando abaixo, que está perto, que a água está agora de panha, passa, aqui a água, isso eu trabalhava, não só sendo vira a ti, estou na contar com outro ano. Eu falei, não, mas quem é que a água está impedindo, caminho, olha que ele moraria em Torilha, mas está fazendo caça, mas está entregada e caça, e nós também, quem é que tem caça? Que está o primo casa, matarada, parte de propriedade, quem que perde matarada, e uma quem aqui tem lugar também que água tem pire, que tem parte disso que ele trabalha, matarada passareira, esse que é o plano, não passou na esperança. Eu falava em mim, mantenha direito com o regadio, que está perdido, amanhã a casa era concluída com o barço, aquele que entrava na barço, não entrava na casa, mas nem casa, nem barço, nem nada. Que a casa tinha dois abaixo de água e a casa tinha famílias. Fica tudo no lugar abaixo de água, perder casa, abaixo, olha lá a casa para tudo. É um casa evolutivo. O que é que você entende? Claro, cada um, o que você vai fazer de ser maneira? Quando você faz um curso estruturado, toma tudo junto, não tem mais força. Por isso que não cansei de fazer casa para ali, para lá. Cada um espalhado, não. Não queria dar um curso estruturado, integrado, onde nós temos luz, nós temos água, nós temos condição para a nossa vida melhor. E coisa de ser feita de qualidade. Apesar disso, nós não queremos que nós temos aquele que nós habituado na tem dentro daquele ambiente que nós temos de paisagem. Não queremos fazer casa como um andar acima da cidade. Nós queremos fazer casa para cada um individual, onde nós temos e os lugares para nós. Dentro de nossa casa, para nós põe as hortinhas, e você tem um lugar para nós põe as fazer as cozinhas com lenha, apesar de você ter uma cozinha com gás para dentro, e você tem tudo que é ali. Para nós ter os hábitos e também para nós pôr sentir menos afetados com aquele deslocamento. Uma coisa que eu tiro no amor, uma casa para fazer tudo isso, na boca. Minha casa foi tudo canto que tem. Porque cá é minha turco. E esse é canto guarda que tem. Não só estaria até noite, nunca só estaria dormir. Sentir o cansar o seu. Não tem lugar lá, mim tinha quatro meninos. A minha convivência de meu, que só estaria quase quando está ali. A minha casa, naquele outro lado que é Torre. A minha ainda vive de Nhatchão. A mirada de que me está na torrela, a mim está vendendo na cabeça. De vender, mira, está vendendo na tarrafa, ele me só. E minha marido, mira, está vendendo na tarrafa, ele me só. Minha marido, está vendendo na tarrafa, ele me só. Na cranca, ele me atrarreia. Na cranca, ele me cria filho. Os flano, me interessa fazer no casa de que estrada. Por um motivo, uma estrada, ou era uma estrada para Balã, mas custa 300 mil contos. Depois, mestre Rosol vem fazendo casa na Chada Vermelha. Vim, mas também fazem também um jardim de melhor qualidade. E talvez, senhores, acham que é necessário ter uma escola melhor. Dentro do projeto não tem problema. Não fica a situação péssima. Não fica sem nada. Nós vivemos que ele entra moraria de lá, assim, lá. Ele está tudo morado na Santiago, desalhado. Se ele mora ali, aí ele está. Está vendo tudo sério para a casa bem. Bem fazer trabalho, meia só na para a casa bem. Aí ele é casa, fez osso para ele. Por enquanto ainda está fazendo casa. Mas situação de vida ele, porque ele quer ser um ser limária, ele quer ser um ser trabalho, ele quer ser um ser vira para ele. Ele quer ser vira ele. Agora, não nunca tinha nada que fosse porque ia estar aí.
portanto, ali uma esperança, enfim, mas também tem aquele que não tem, tem-se parcela, conforme que tinha parcela, quem que tem um, fazendo conta, contando em litros de milho, se tinha um litro e meio que eu cultivava, e terá lugar num litro e meio. Foi sempre ali ser representante de agricultores, mas sempre adotado o seguinte, ninguém, e delegado falava, mas ninguém que fica de braços cruzados para que cultiva mais. Quem que te cultiva, te fica te cultiva. Modo, eles pagaram indemnização de plantas e já estava uma proposta ali no terreno de Justino López, que é terreno estatal, para cada pessoa tinha se parcela igualmente aquele que fez. Barragem que ele foi meio que foi grande coisa, porque no momento em que a fornagem era de rio, que a fornagem vem perde. Então, eles vêm passando para aquele lugar ali, mas ali saem segurados. Ali está-se direito, porque dono de terreno, que se deixa ficar ali, já pedir desvenda de aquele lugar ali, se está se aceita de uma maneira que tem. E tem 3 alambiques, infelizmente, um que tem ficado, porque já eles vêm para nós. A gente fabricava por ano, naqueles 6 meses, a gente fazia 30, 40 barril, porque não tinha 3 alambiques ficados. Mas agora, se com o alambique, a gente consegue, chega aquele metro. Então, rendemos ali a volta de 40 barril, 12 mil tal quanto a 3. Hoje é muito mais leve. Se vem comparar 10, 15 barril de grosso. É triste próprio, é uma coisa pensativa, mas até na hora foi. Figueira Gorda é a zona que tem as melhores condições na Cabo Verde para construir um barragem. Quer em termos de tamanho, onde é um barragem pequenote, pode ser uma garganta, e que está capta grande quantidade de água. Até por exemplo, se não fazer bem naquela altura aqui, não me crê, está capta cerca de 2 milhões e 500 mil metros cúbicos de água. E Boaventura sempre era um lugar que abundava muita cana sacarina, coqueiro, oiabeira, mangueira. É um ribeira, né, realmente e muito, muito frutoso e muito farto, em abundância em frutos. E tinha ali naquele lugar que está ali hoje, ali tinha fornalha, que pilar a cana desde janeiro até mês de as águas, até seja melhor até mês de agosto. Nós nunca tínhamos emprego, nunca tínhamos a situação de outra vida, mas não tinha vida de camponês, de varil, sequeiro, não havia, era mais ou menos, para amor, nunca estava sofrendo fome. Mas gosto de a minha base, só tudo vai chegar. Mas um alguém que tem caça mais de 30 ou 40 anos morando no campo, estabilizar tudo se limaria. Se for, por causa de banho, se escusa do mundo, para vir na brincadeira de levar uma outra banda. Se tudo vive de nós,
naqueles afetados ali, e tudo o que não vira-se em termos de agricultura, em termos de criação, em termos de não sobrevivência na mesma. Aí, depois, no bem desmonta dele. Nós estamos na vida muito mais difícil de ter a leva para não trabalhar tudo ali abaixo. Olha, aqui não tem tudo o que nós fazemos. Vão ter novas parcelas, vão ter mais áreas para cultivo, vão ter uma nova casa, uma casa com o valor de quase de 3.600 contos, que neste momento as casas aqui não valem esse valor. Antes de fazer barragem, Mico, o engenheiro Horta, que trabalhava lá, no Rúnico Agricultores, explicaram, mas ninguém ficava prejudicado com barragem que se construiu naquela zona. E quem que tinha-se casa, tararam-se casa. Então, ninguém desconcorda. Podia ser também favorável que tenha um barragem nessa zona. Podia uma riqueza naquela localidade. Então, ninguém desconcorda e foi avançado. E tem normas de Nações Unidas que está falando, mas ninguém queria arbitrar de se habitar, por pôr num outro habitat, num condições piores do que aquilo que tem. Então, alguém não começa com barragem, para morrer, garantido, mas está a fazer esses casos. Então, avançado com a construção de barragem naquela zona, para criar riqueza naquela ribeira, para dar emprego naquela ribeira e para ajudar as famílias a resolver os problemas. Dentro de Boaventura, que era afetado na casa, na habitação, e afetado na campo agrícola. Sim, mas não se atenta. A gente tem campo que trabalha mais ou menos 20 ou 25 anos de se que tem um campo doce. E tem suplementos da pedra de mão. Se diz que dá no apoio e dimensar o que é, só é que é dinheiro só. Não. Justamente, não fez para mora. Era mais fácil para o governo chegar para ali, para o caso de habitantes. Quanto eles, nunca sei, para que se casse com hoje, a maioria deles que chega nem a 1.000 contos. E quem é que não se abandonou-se? É casa de 3.000 e tal contos. É claro, tem alguém que a se vai ficar com o serviço das imagens. Por isso que não se tenta fazer tudo para garantir-se um lugar melhor, com mais bem-estar, para eles que sentem tanto aquela deslocação, que é sempre traumático. Começou a sair de lugar que ele mora, já tem mais vezes vida, está levado naquela cidade. Lula, vovó, casa e cereja, ali vem já. Não estou tendo bonifica a zenar. Tirar. Gente, três dias. Toma cá que eu nasci aqui, que iria. Desde pequeno, eu olho aqui, que iria. Ou fazia um trabalho, vou te destruir na água, engraçado. Amigo hoje, ninguém na casa pago. Ninguém na casa pago. Porque a minha sabe minha casa é muito engasta com ele. A minha sabe casa que não fosse minha casa. A minha sabe porque que será hoje. Então hoje, menino da praça, também acaba a casa, feito senhor na minha nome, ainda se estava. Que morre na aventura, a minha nasce na aventura. A minha nasce na aventura. A minha pai tem que morrer que agora com o menino na aventura. Casa ninguém nem mal que é pagado. Lhe rijo que aparece, 60 legendas que é pagado. Tá aqui que é pagado, mas né? Pagando do planta. Por quê? Quem me tem pergunta? Então casa hoje, muita cara composta de uma grande sociedade, uma de inquilinos em um sítio, muita casa, muita cara com fundi, de um que estou habitado, não? Porque quem dirige a pessoa de casa em risco, que é pedra de licença, a mim se fosse irem ver, o nigga ainda para. Então, prejuízo nigga fica. A minha barragem, que mim, para mim um prejuízo. Para onde? Que mim está falando? Ele está pagando a minha terrena, ele está pagando a mim, minha casa, licença, tudo isso aqui é meu, ele está tentando pagar a minha coisa. Como ele vai ser? Então você ia vir tranquilo. Então hoje ainda pergunta, água e barragem, o nigga ainda liga a coisa? E vão regar a estrada, a minha fica com a arena. A minha fica com ele. Porque a minha coisa que ele meu, tudo perde. Perde poça, perde base, perde ladeira cheia de comida, perde caça. Então vantagem onde que está. Dou agora a palavra para uma intervenção ao Sr. Deputado Pedro Alexandre. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhores membros da mesa, Sr. Ministro da Defesa e dos Assuntos Parlamentares aqui presente em representação do Governo, caros colegas deputados, minhas senhoras e meus senhores, venho aqui a esta tribuna, desta vez é a terceira vez, para tratar de um assunto
candente que diga respeito a uma população martirizada nestes últimos tempos em Santa Cruz. E mais concretamente, a população de Boa Ventura. Até esta altura, a população de Boa Ventura vive a situação dramática de não ter casa para morar, terra para cultivar e acesso para a sua comunidade. A chuva de 9 de setembro e a enchente da barragem de Figueira Gorda, aliás, que deviam trazer a alegria daquela gente, pelo contrário, trouxeram a tristeza e a desgraça. Era a situação previsível de que com a enchente da barragem de Figueira da Gorda, as pessoas iriam ficar sem casas, iriam ficar sem terras, iriam ficar sem acesso. O governo teve tempo suficiente para equacionar esse problema no devido tempo e restituir às pessoas o seu direito. O direito à habitação, o direito às terras para cultivar e o direito ao acesso à sua comunidade. As terras de cultivo no leito daquela ribeira iriam ficar submersas. Era a situação previsível, mesmo antes do início da construção dessa barragem. Foram, numa situação de emergência, evacuadas para Casa para Todos em Pedra Badejo. Ora, a população de Boa Ventura, como sabemos, é uma população de agricultores e criadores de gado. A vida daquela gente está ligada à agricultura e à pecuária. Não, desde que não vem no coelho, a não ter ali tipo de um gorgulho. Tipo de um gorgulho. Se não, quem luta para nos vira, para não achar um pão de cada dia, para não comer fome e a matar. É nos grandes milho, com nos grandes fichão, que não vem com ele de fora, que não de fora, nunca gosta de dieta, nunca gosta de para não trabalhar, é que não está ali, que não está a comer. Mas tranca a poeta acaba. Tranca a poeta acaba. Desde que nós, e a mim, 31 ali, fazer 9 meses, que está morando na casa para tudo. A mim, mas sempre com sentido, achava, mas de vez em quando, na minha ideia, mesmo de via e de benha, quem que é grande, me devia de bem, de onde eu a nós, situação de cada um, com amor e dinheiro na mão, me caiu aí. Achava, me devia de jovem a nós, pelo menos com algum carro de estado com transporte para levar uma Boa Ventura para não trabalhar, mas nós ainda tinda, não no coia Pedro, não coia Paulo, não coia Vitor, não coia Mané. A mim é minha horta. Minha trabalha, minha pôr mandioca, minha pôr batata, minha pôr cana. Aquele cana que me vende está andando em minha casa com minha filha na escola. A mim hoje me perdeu tudo. Minha licença de agricultura perdeu tudo. Baixo perde tudo, lá arriba perde tudo. Minta tinha banana, quintarava amigo. Ainda tinha e mandioca, quintarava amigo. Hoje nenhum tem mais. Amigos, e pão com pra cima qualquer alguém. A venha tu é na banheira, tararo preço, a venha tá virando arento. Tá doendo a ver lá, água tá saindo, não é porque nunca acostuma com ele. Eu falo dia, eu couve, tomate, batata, tudo que você pangou. Que minha casa fica esvariada, com a mulher que não tem ali mar, ela que não tem a vira, não tem a vira, não tem a vira, não tem a vira, não tem a trabalho. E para a situação, a minha que não sabe que minha casa era grande, não vi nem casa grande. Casa que não tem, é a vontade, que não tem a tempo das águas, sem farinha, porque se chuva da chuva que a caminha para mim, é para o dia. Mas, da sala da chuva da chuva e a água da passada, nem nada preocupa, que nem é lugar de estar à vontade. Minha demais é tudo. Merda. Mas é desde vira de minha avó. Para morrer minha avó, ela morava na Rueira Seca. E Rueira Seca, ela trabalhava, que tinha um doutor que vinha ali porque morava na Riba, ela que vinha de Portugal. E ela buscava na Rueira Seca e era empregada e o senhor doutor. Então, dili que eu arranjava aquele lugar que ainda que me ficou com ele. Ela trabalhava ele, minha mãe. E era ainda menino que já se mostrava quando tinha aquele propriedade, estava fazendo trabalho, roçava, estava fazendo trabalho, e a menina que a gente estava indo e caiu uma, se mostrava fazendo roçava, fazia trabalho, já sabe. E se mostrava, ele fica com ele.
Depois que se mãe bem mole, fica com a família que vem nascer em Quíria, que tudo que é filhos que temos lá, pessoas lá que nasceu. Me dizem de quem sai ali, é carne meu. Me de casa, e casa para ele, é um principal. Para onde, de onde as casas ali, e bem barca, e canto que estava ele, mas aí fica na minha cuidado, e a canto que bem olha. Mas lá abaixo está a pierde, e sempre está a fazer a vida, tinha que estar atento, a minha cunhada de mar, está a fazer a vida ali, mas a minha vida é ele. E aí, depois que ia perder, me passa para ele. Eu ficava a chorar, mas ele fica. Ainda só que era rua assim da boa, morre dentro da água. Construído barragem, fazido rio de dedução, captado água, mas gente quer fazer essas casas. Por houve falha, talvez a nível de desbloqueamento de verba de casa para todos. Então, esse que é o problema. Quem que perde casa? Esse que perde casa. Eles alojaram um caso ainda melhor do que aquele que eles tinham. Eles alojaram o governo, alojaram de imediato e sem qualquer perda. Animais que perdem, animais se perdem, é o contrário. Agora, deixa de criar animal, porque pronto, no lugar que ele vai pôr, que terá para criar animal. Deixa os animais de facto no lugar que estava. Nomeadamente que estão morando mesmo perto de barragem, que caso foi inundado. Porque a casa que foi inundada ali, é só duas casas. Duas casas. Duas casas que água cobre. Hã? Duas casas que água cobre. E do resto, enfim, tudo fica próximo de Albufeira, mas Albufeira que atinge. Mas esses que estão beneficiários, porque eles levaram imediatamente para um lugar que é para morar, eles transportaram seus material, seus mobílias, com eles próprios, presentemente, eles põem num casa. E só para se pagar água com luz. Se quer ter renda, se quer ter nada, se quer nunca me sorrir de nada para se pagar. Por isso, e com proposta, para bem fazer seja moradia ali na Chara Velha. Com condições, quer dizer, com quintal, com carro, com dispensa, com cozinha, que se for cozinha a lenha, com lugar para se pôr animal, ainda com lugar ainda para se fazer qualquer horta à beira de casa. Um horta, um pequeno e jardim assim, perto de casa, que ainda pensa, mas aquele processo também está em andamento, porque o terreno acaba alinhado tudo para fazer. Mesmo assim, o governo garantiu, mas talvez provisoriamente na casa para todos, sem pagar renda, sem pagar nada, e que se a situação seja resolvida, tendo em conta que tinha um espaço que foi determinado na zona de Chada Belbel, onde devia construída um novo assentamento para Guedes. Mas a mim pessoalmente, que ele é muito pessoal, nunca foi favor a ideia, onde nunca não tinha bem, mas devia pôr alguém nas condições de casa para todos, na pés vive de agricultura e pés vive de criação de animais. Coisa que eu estou a aclarar uma cada vez. Logicamente, para a situação que se passa, né? Porque não está apanhando, pois sim, na minha cabeça ainda fica triste. E também tem que solidarizar com um irmão que passa de fora. No entanto, tudo leva a crer, mas o governo já tarda com as suas resoluções, mas não pensa, mas queria deixar assim. Uns já para casa, já para que se casa e a casa para todos, outros já fica, portanto, fora, mas que no fim tem uma sensibilidade do governo, deve ser no sentido de dar uma habitação digna. Porque, inclusive, não está a querer falar, na manhã está a olhar, que as casas para todos lá para esse, em termos de habitabilidade, está bom, mas em termos de criação de animais, que se pertence, esse é do meio rural, que lá pertence no por cidade. E alguns têm clima de consternação, também não deixam de me sentir também triste. Minta pensa em uma grande falha que penaliza a barragem um pouco, é fazer barragem, tinha água retida o capô de arega. Então Minta pensa em falhar um pouco na implementação de projeto agrícola. Se 5 barragens está imediatamente foi acoplado parte agrícola, nunca que tinha aquelas críticas que estão no jornal sobre barragens, sobre aquilo. É projeto agrícola, que é um outro componente que
dura que arranca. É, se me reparo, com o som de barragem, eu não sei na quase segundo ano e nunca aproveitei de barragem. Não sei tudo, porque a ideia está para assim, com a criação de barragem, 70% de rendimento de barragem é para Justino Lopes. Isto Lopes carrega. Justino Lopes carrega na chuva que entra lá, no outubro, que a barragem teve que esgota. Justino Lopes, portanto, nesse momento também a água que entra na barragem, não está um vai e vem com o governo, no sentido de não ajuda a apanhar, mas ainda nunca apanhar. Sim, barragem demonstra, meta capta água, que é necessário rega Justino Lopes, 120 hectares, durante todo o ano, sem qualquer problema. Água captada na barragem, já está captada, já está adução de água, de propriedades, já está. Oh, que ainda não se te espera, e eu, talvez, uma esperança, e de que maneira? Porque se anteriormente não está produzida, está produzida banana e outros hortícolas, no momento em que não tinha e não apanha salinidade de água nos anos 2009 e 2010, portanto, nos cinco furos que não tem ali, fica com o problema de salinidade. Daí que nos reduz grandemente a produção de banana. Agora, com o crescimento de barragem, com a vinda de barragem, surgimento de barragem, logicamente não tem que preocupa com produz mais quantidade de banana, mais quantidade de hortícolas e maior quantidade de citrinos. Isso para poder beneficiar mercado local e mercado também e externo. Então, não para o barragem também, para não analisar. E não avança para outro tipo de mobilização de água, que é a utilização de energias renováveis, energia eólica, energia solar, na fase de dessalinização de água, para a rega, porque fazendo também uma agricultura moderna, agricultura de forma empresarial, e que te permitiu colocar produtos no mercado nacional e no estrangeiro. Para Mori, é bom, tem que zonas perto de costa, a maior parte planícies que não tem, zonas planas que não tem, é na litoral, próximo de mar. Não é no poder de saniza, a custo baixíssimo, no bombia, no fase irrigação, fazendo agricultura moderna.